fogo no Hot Park. Tá queimando os todos inteirinho lá. Nossa, pessoal, todo mundo vindo embora. Correndo, olha só que judiação. Nossa, mãe do céu. Que dó. Que dó, que dó. Como começou isso? No Hot Park, ali no, na piscina, e a piscina, restaurante, tudo. Olha que gigação, Thomas. Deixa eu ver. Olha. Será que tem um bombeiro já lá? Não, vou ter que ir de helicóptero. Nossa, vai queimar tudo. Que judiação. Se o bombeiro não chegar novo, vai ir. Como começou, será isso aí?